Cacará de novo. Boa bola aqui pela direita. Vai, Gustavo. Chama aí, menino. Passou no vazio. Luciano, ia ser um lance bonito. Prossiga, Lu. Olha, o zagueiro ali, Eduardo, não perde viagem não, viu, Jota? Gustavo, isso, meu filho, joga lá dentro no vazio. Ei, chegou a zaga pra cortar. Esse Eduardo é abusado, esse zagueiro do time do Conquista. Bom zagueiro, né? Olha o cruzamento na área, chega a defesa para cortar do time do Teixeira de Freitas. O Atlético tenta partir lá pelo lado esquerdo, tentou botar ali na direção da defesa, Eduardo subiu para afastar. O zagueirão Eduardo, ele é firme. Lá vem Cacará, aqui pela direita, isso, meu Jarbas. Cruzamento, chega Eduardo, corta de cabeça.